Cristo Salvador. É boa nova que eu pedi nos salva, e do escravo faz um vencedor. Do Amazonas até o Rio Grande, o Evangelho ousado proclamar, e a mensagem que da Pai nos fala, eterna glória vos dará o Pai. A salvação perfeita e gloriosa que em Jesus o Pai quis revelar, nós publicamos sempre por toda parte aos que Jesus já veio para salvar. E muitos já Cristo se entregaram, e a este outros vão se reunir. Sim, a palavra em vão se semeia, pois quem a deu também a faz fluir. Poder do alto para ser testemunha foi a promessa que ele nos deixou. Bem poucos crentes estão à sua espera, desconhecendo o que Deus nos levou. Mas glória a Deus, a outros que acordaram, e cheio de poder pentecostal, vão despertar os crentes ociosos pra acharem celestial. No nome de Jesus nos proclamamos a salvação para todo pecador, e este nome cura os enfermos, que busca nele aliviar a dor, e os demônios serão expulsos, porque